Visita no museu que está entre os top 10 aqui de Roma, Museu Nacional da Arte do século XXI. É o museu mais novo, arte moderna, e ele fica no bairro Flamínio, que pertinho do centro, uns 2 quilômetros. E vou mostrar aqui. Na entrada tem a bilheteria, uma loja e livros de arte, uma cafeteria, um espaço muito interessante. Faz parte do Roma Pass, dá para comprar bilhete aqui na hora também. São vários andares. É um espaço dedicado à arquitetura, arte, pesquisa e desenvolvimento. E eles têm um bilhete para uso o ano inteiro, porque aqui dentro tem oficina, tem espaço interativo, tem workshops e tem várias atividades. Uma obra interativa da Yoko Ono, e aqui tem as tintas, o sapatinho para proteger o pé, e aqui dá para fazer uma intervenção. Um outro prédio ao lado que está com a exposição do Altan, que é um cartunista, desenhista, escritor, que mora no Brasil. E aqui tem as obras dele. E a mais famosa é o cachorrinho com as pintinhas vermelhas. Certo, perché non ho ballato. Arnaldo dice che non sei capace di andare.